Oi, gente. Já começa o vídeo como? Tô aqui fazendo recheio. Esse é o de ninho. O de brigadeiro eu já fiz. Já triturei algumas bolachas. Vou mostrar pra vocês. Quero ver se eu faço algumas massas também de bolo. E aqui, ó, eu tenho frango que tá cozinhando pra eu poder fazer. Salgado, sabe? Coxinha. E aí tem um caldo, né? Eu vou usar o caldo para poder fazer a massa e tal. E aí, enquanto isso, eu tô aqui mexendo o recheio para poder esfriar até o horário que eu for abrir, né? Hoje eu fui lá no centro, comprei algumas coisas. Comprei chocolate que tava faltando, né? Aquele de 50%. Só que eu comprei o 33% e comprei um 100% e misturei os dois. Aí ficou num tanto bom, não ficou muito doce, sabe? O brigadeiro. E comprei o ninho também. Comprei Oreo que tava faltando já. Aí triturei quatro pacotes e deixei um para poder enviar. Vou mostrar pra vocês. Deixa eu só fazer esse recheio aqui, já colocar no saquinho, pra ele poder dar tempo de esfriar, tá bom? Ó, gente, o recheio tá aqui. Fiz dois, né? Dois e dois. E agora eu vou lavar essa baguncinha que tá aqui, ó. Triturei aqui os recheios, tá vendo? Do Oreo. Aí, ó, eu comprei guardanapo. Comprei colherzinha que já tinha acabado para eu poder colocar. Bala que eu mando de brinde, né? Brinde, né? Essas coisas. E comprei copo da felicidade de 200 ml. Que o meu tinha acabado. Eu comprei. Caiu aqui um pedido. Tirar aqui. Foi um bombom de uva que caiu aqui pra mim de pedido. Vou preparar lá. E é isso, meu povo. Não é pra cobrar do cliente. Já foi pago o iFood. E deixa eu preparar lá o bombonzinho de uva da Luciana. Aqui, ó, desfiei o frango lá na batedeira. Olha como que fica. Eu não bati ele muito pra ele ficar um pedacinho mais. Porque se eu tivesse batido ele bastante, ele ia ficar bem mais desfiadinho, sabe? Mas eu queria uns pedacinhos assim. Aí por isso que eu não bati ele muito. E o caldo eu guardei que eu vou fazer massa. Tava aqui preparando o pedido da menina. E aí caiu esse outro aqui pedido. Já vou aceitar que a gente já viu. Deixa eu tirar aqui. Aí, um bolo de ninho e uma coca em lata que pediu. Aí, deu no total de R$ 20,99 e é pra cobrar do cliente no dinheiro. Gente, eu mal aceitei o pedido e aí caiu aqui, ó, outro pedido pra mim. Gente, vocês viram que eu tava conversando com vocês e caiu outro pedido? Ok, então vou aceitar. Glória a Deus. Outro pedido, gente. Quatro pedidos. Eu nem terminei o primeiro. Sério, acabou. A notinha aqui acabou, ó. Tem que colocar mais. Mas saiu aqui um bombom de uva, que eu vou terminar de preparar ali. E um brownie de ninho com creme de avelã. É isso então, né, meu povo? Bora preparar esses quatro pedidos. Pelo menos um já tá pronto. Aí eu vou preparar o da Ana, que foi o que ela pediu de bolo de ninho. Aí, pessoal, os pedidos já estão prontos. No capricho, para os clientes, né? Não pode faltar o capricho. Top. E sabor também. E aqui E aqui nós está finalizando outros. o de Kit Kat, né? O copo da felicidade de Kit Kat. Gente, mas foi uma correria. Uma correria.
Eu vou falar com vocês, viu? Quatro pedidos assim, ó, um em cima do outro. E, mas graças a Deus deu certo. Já mandei também mensagem para as clientes, né? Falando, olha, como tá chovendo, tá dando um pequeno atraso, mas entregue e tal. Mas seu pedido já está em rota. Teve uma que pediu até o cancelamento. Aí eu fui e conversei com ela. Ela aceitou, né? Glória a Deus. Bora ver o que ela vai falar com o Júlio, né? E o engraçado é que ela pediu cancelamento, sendo que o pedido dela foi o terceiro. E tipo, nem tava em atraso, sabe? É, mas deu tudo certo, graças a Deus. E agora, pega ela aqui, dá. Agora eu vou terminar de fazer minha janta, meu povo. Porque eu tava fazendo janta, eu tava fazendo arroz. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Deixa eu ver que eu não tiro. Vou guardar aqui o meu tempero. E até cozinhar feijão. Mas foi uma correria só. Não vai dar tempo nem de cozinhar feijão. A gente vai ter que comer arroz com o bife cebolado. Vai ter que ser isso. Tá ótimo, né? Não tá muito bom essa imagem. Mas é o que tá assim, né, meu filho? Aí foi isso. Graças a Deus. Já tá tudo em rota. Já conversei. As meninas falaram. É tudo menina. As meninas falaram que tudo ok, tá só aguardando o pedido, então, beleza, entendeu, né, que é chuva, não tem jeito, gente, atrasa mesmo, né, porque o Júlio não pode correr. E aí, bora ver, né, o que que dá nessa Ana, porque ela só falou assim, ok, bora ver se ela vai entender e o que que ela vai falar. Se ela não aceitar, chegar lá ela emburrar, né, porque o Júlio tem que entregar os das duas primeiro. Então, tipo assim, não tem jeito, né? Tô aqui lavando vasilha. Depois que eu lavar essas vasilhas, aí eu frito aquela carne ali. O arroz já tá na panela elétrica, ela desliga sozinha, ela só fica super aquecendo, né? Então, se ela falar assim que não, ela não quer o pedido e tal, aí como ela não pagou pelo iFood, né? É... acaba que ela ia pagar no dinheiro. Então, traz o pedido de volta, Júlio. Mas ela vem como também, né? Fazer o quê? Ela quis cancelar, o problema é dela. Eu expliquei pra ela, ela falou assim, ok, tudo bem. Mas se ela ficar nervosa porque tem dois pedidos na frente dela, eu não posso fazer nada, né, meu filho? É, mas é isso. Espero que ela entenda. Que me dê uma boa avaliação. Né, porque de vez em quando aparece uma lá. Teve uma que me deu uma avaliação ruim, gente. Mas aí a gente foi ver. Ela tem uma doceria também. Ela faz bolos, essas coisas. Mas o restante você vai olhar as avaliações boas, sabe? Tipo, nossa, bons ingredientes, sabor, muito gostoso e tal. Só ela que ficou ruim. Mas tudo bem, né, gente? Sempre vai ter um que vai não vai gostar, né? E tudo bem que eles não gostarem. Agradecia, né, pela avaliação dela, que a gente está aqui sempre para fazer melhorias, boas melhorias, né? Mas já sabendo que ela me avaliou só porque ela também tem uma confeitariazinha, né? Vou finalizar aqui com vocês esse vídeo. Já tivemos entrega. Se a menina falar alguma coisa, eu venho aqui falar com vocês mais. É... e aí eu vou finalizar com vocês. Hoje é segunda-feira, 20 de outubro, né? Dia da Consciência Negra. E tivemos pedido. Gente, vocês acreditam que eu não achei que ia sair nada por conta da chuva? E vocês viram aí, foram os únicos quatro. Por quê? Ó, já é 9h51. Muito raro sair pedido assim em cima da hora pra loja fechar, sabe? Mas saiu esses quatro pedidinhos aí um em cima do outro. Júnior já levou tudo logo, né? Graças a Deus vai dar certo. E aí eu vou finalizar esse vídeo com vocês. Amanhã eu vou fazer produção de geladinho. Hoje eu fiz já geladinho de ninho, mas eu tenho que fazer mais porque eu só tenho de ninho. Eu vou fazer de outros sabores também, né? Porque não deu tempo.
Eu comecei a fazer, depois fui fazer os. Aí depois eu fui desfiar o frango, fui mexer na janta e aí saiu os pedidos, não deu tempo de fazer mais. Então eu vou descansar, porque hoje eu tive que ir no centro fazer compras e pagar contas. Então, assim, pra mim foi uma correria só. Aí, eu vou encerrar o vídeo com vocês. Amanhã eu inicio um outro vídeo. Aí eu gravo pra vocês um pouco da minha rotina. Amanhã eu gravo mais vídeo pra vocês, tá bom? Vou finalizar esse aqui com vocês hoje. Se a menina tiver dar alguma coisa com ela lá, de onde chegar e contar, eu venho aqui falar com vocês. Se não, já vou finalizar o vídeo por aqui. Um grande beijo. Se você é nova por aqui, já se inscreva. Seja muito bem-vinda, tá bom? E compartilhe o vídeo com quem você ama. Deixa seu comentário e seu gostei pra mim. Beijo e até o próximo vídeo, gente. Tchau, tchau.